together now. What's your vision? What do you mean? Não sei se eu vou conseguir chegar no meu prédio, porque eu fico meio perdida aqui. Mas vamos ver. Hear a knock on the door and the night begins. No matter how hard I'm trying. Cause we've done this before, so you come on in. I want you all to myself. Make yourself at my home, tell me where you been. You're looking for a good chance. Pour yourself something cold, baby, cheers to this. So come on, give me a taste. Consegui me achar agora. É o bloco 21. Acho que são 37 blocos, é muita coisa. Eu moro em frente à academia. Provavelmente eu nunca vou usar. Então, esse daqui é o apartamento, a nossa sala. Já tá decorada pro Natal, muito fofo. As minhas rooms americanas fizeram. Tem um quadro com os horários de cada uma que trabalha. Aqui a cozinha. A gente tem duas geladeiras. Uma aqui e outra ali, porque nós somos seis no apartamento, então é muita coisa, muita gente, né? Decoração de Natal. Aqui é um banheiro. Que a gente divide pra quatro pessoas. Aqui é um quarto de duas americanas. Aqui é o meu quarto com a minha room brasileira, minha cama e a cama da Júlia. E a gente tem um closet. E é isso. Basicamente, tem mais um quarto na frente da casa. Aqui. Que é de outras duas americanas e é uma suíte. E é isso. Deixa eu ver se dá pra ver aqui fora. É muito bonitinho esse condomínio. Tá meio ruim, né? Porque tá bem sujo essa janela. Mas dá pra ver.